Aí eu tava vendo, o rapaz desligou minha câmera, o senhor que tava segurando. Eu tava indo e encontrei, lá eles vendem batata de 300 escudos. Ai, que pena que ele desligou. Vida de youtuber é assim, você tentando gravar alguma coisa interessante, e às vezes ou bateria morre, ou alguém pedindo alguém segurar, e desliga, trava, e vídeo desaparece. É muito triste na vida do youtuber, de qualquer pessoa que cria conteúdo, é muito triste. Eu encontrei lá pessoas vendendo batata, agora 300 escudos. Muito caro, porque não tem. Batata é tão raro, batata é tão... de 300 escudos. De 3 euros. Eu encontrei Edson. Eu sou grande fã dele. Aquela música... Três coisas sabe na vida: saúde, amor e dinheiro. Quem te... ah. Eu não sei cantar. Adorava essa música na época de carnaval. Почекай, eu хочу зняти. Eu quero gravar. Eu quero gravar vídeo. Mostrar. Ah, não, não vou. Não vou mostrar. Vamos pra praia, Pichlé. Vamos pra praia. É lá, eles vendem boa batata. Só que por causa da crise, fica muito mais caro. Zaplatiste? Boa, bom dia. Por causa aqui da crise, que nos outros lugares não tem. Agora eles vendem de 300. Mas batata enviar é problema. Ele precisa de parcela de toneladas. De toneladas mesmo. Agora aqui é acostumada de batata. Eu gosto muito, vários pratos de batata. Eu gosto muito. E aqui em San Vicente quase não tem. Tem aquela batata congelada para fritar. Isso nos salva muito. E ainda demorou muito, porque batata vem de Portugal. E ainda demorou, deve ser o barco, demorou. Já eu acho uns 3 semanas. Que muito pouco de, batata. Mas aguentamos. Eu vou pedir o senhor para comprar algumas coisas que aqui não tem, para ele levar para Cabo Verde. Porque da Polônia também é muito caro. Eu tenho muitos amigos na Polônia, mas é muito caro. Às vezes de Portugal. Mas sim, é a realidade daqui. Muita gente faz assim, pedindo amigos, pedindo familiares. Agora uma senhora que me deu remédios da França. Muito obrigada para ela. Por isso, quando tem alguma coisa, quando aparece, tentamos comprar para ter. Às vezes para vender para alguém, quando alguém precisa. Aqui tem muita, muita colaboração entre as pessoas. Tipo, eu não tenho, você tem. Você não tem, eu tenho. E é bom. Que povo unido. Viagem 10.000.
maioria das coisas aqui tem. No início, antes de chegar, na verdade eu pensava que vou ter falta de muita coisa. Mas a maioria tem. Eu quero comprar bilhete, aquele bilhete de para usar muitas vezes. Que lá tem 10 viagens. Eu tinha só 2.000 escudos, troquei no senhor por 500 escudos. Chandecrim, Alto Doca. Estamos indo para a praia. Geo. Hoje estamos de folga. Por isso, vamos para a praia. Alfândega. Essa palavra foi complicada de pronúncia para mim. É uma palavra rara. Agora não, agora eu falo muito bem. Alfândega. Turistamos. Hoje deve ser mar muito bom, porque quase não tem vento. Oh. Muita gente na praia. Agosto. Hoje eu acredito. Ah, olá! Nossa, Reinaldo. Caí na água. Ai, hoje dia 3. Hoje dia 3 de agosto. Acredito que hoje a água tá muito boa. É assim.